3x0, filho. 3x0. Luzão, 3x0. 3x0 nós hoje. Esquece, pai. Esquece. 3x1. Vamos tomar gol? Na verdade. Vamos tomar gol? Eu sou filho. Não, na verdade. Na verdade, tira um aqui. 3x0. Valeu. 3x0 hoje. Tá de boa. Não vai cair não, né? Não vou. Aí difícil nos últimos anos, né? O mundo todo. E aí precisava não ter o público, mas agora tudo normalizando. E aí agora voltando no torcedor. Que possa ser assim muitas vezes, né? Não só no jogo de hoje, que possa ser assim muitas vezes daqui pra frente. Todos com saúde e possa voltar tudo normal. Lotado com a nossa torcida, na nossa casa, e a gente precisando de um resultado que a gente só depende da gente para conquistar uma vaga na Copa Libertadores. Sempre foi o nosso objetivo desde o início da temporada. Nada melhor do que isso. Tá? Então eu acho que a gente tem que ir lá para dentro, não tem que falar muito, e tem que pegar essa vaga na marra. E essa torcida que hoje compareceu é a torcida do Fluminense, que a gente sabe que sempre chega junto, né? A torcida está fazendo uma festa maravilhosa e está sendo assunto entre os jogadores, né? Todo mundo falando, cara, que festa bonita, e todo mundo comentando aí, nós da comissão, falando que ainda tem uma galera lá fora, então vai estar lotado. É o recorde, né? Pô, é o que a nossa torcida está acostumada a fazer mesmo.
torcida ali aplaudindo nós, gritando, cantando. Coisa linda. Essa vitória é nossa. Isso aí, tá bonito pra caralho. Aproveita a atmosfera pra gente. Traz os caras. A dividida tem que vibrar pros caras sentirem que nós quer ganhar o jogo, velho. Bora! Caralho, tá bonito lá, hein? Está. Foda, viado. Tá bonito de ver lá. Você vai ver o pó de arroz caindo ali. Atmosfera foda. Atmosfera todo do nosso lado. Aproveita, velho. Aproveita! Todo lance tem que vibrar. Todo lance tem que vibrar. Tem que fazer os caras sentirem a pressão e a gente jogar de acordo com a motivação da torcida, velho. Recorde do Maracanã, vamos pra dentro dos caras e pô o ritmo lá em cima, perdeu a bola, pressiona dois, três, vai pra dentro dos caras, velho. Hoje não tem desconfiança nenhuma, ganhou o lance, vibra, interessa, vibra e traz todo mundo pra gente. E nada tira essa vitória nossa, nada, absolutamente nada. Passa por um ano do caramba, mano. Mas mesmo numa dificuldade dessa, a gente esteve junto, mano, passando por toda essa dificuldade, uma oportunidade grande. De realizar o que a gente desejou desde o começo da temporada. Levar o Fluminense a Libertadores no ano que vem. Era pelo título da Copa do Brasil, pelo título da Libertadores, não deu. Agora vamos conseguir pela classificação pelo brasileiro. Era o que a gente sempre trabalhou na temporada. Falta 90 minutos pra isso, rapaziada. Depois de tantos 90 minutos mais ou menos na temporada. Entrega tudo lá dentro, ó. Intensidade que a gente falou, concentração. E jogar o nosso jogo, jogar o nosso futebol. Certo? O nosso futebol que a gente mostrou nos últimos jogos, hoje ganhando, sendo o terceiro melhor mandante da temporada, atrás do líder, do campeão, na verdade, e do vice. Então, mano, vou mostrar o que a gente vai mostrar. Bora! Vocês estão terminando o último jogo do campeonato com 50 mil pessoas no Maracanã. Nós estamos jogando a final do campeonato. Olha que honra, caralho. Olha o que vocês construíram, cara. Olha aqui, ó, os caras que não estão no jogo. Olha os caras, um cara que tá lesionado, uma porrada de tempo se recuperando. Veio aqui, cara, ver vocês, o Ganso veio aqui, o Manuel veio aqui. Porra, olha o que vocês construíram, cara. Isso é do caralho, não tem como a gente hoje não sair daqui classificado pra jogar Libertadores do ano que vem. Não tem como, cara. Vocês construíram isso. E às vezes eu falo pra vocês que a gente tá aqui no dia a dia e a gente não presta atenção nas mínimas coisas. A gente entra nesse vestiário aqui todos os jogos e não lê. Ali, ó, vence o Fluminense com sangue encarnado. Vamos, Fluminense, com garra e com raça. E aí, meu amigão, olha todo mundo pra lá. Vencer ou vencer. Não tem outro caminho hoje. Beleza? Vamos! Falou! Rapaziada. Bora, bora! É difícil pra caramba. A gente tem que impor o nosso ritmo. Temos que impor o nosso ritmo. Isso aí. Pressão, os 10 primeiros minutos, os caras não vão entrar no nosso campo, certo? Vamos!
foi fácil. Não vai ser hoje. Vai sair o gol, rapaziada. Vai sair o gol. Só que a gente tem que baixar um pouquinho, controlar um pouquinho o jogo. Faz a equipe dos caras balançar mais um pouquinho. Faz os caras rodarem mais um pouquinho. Trabalha, começou no Samuel, vamos lembrar disso. Começou no Samuel, bateu lá no Marlon, aí a gente acelera lá pra terminar lá no Samuel de novo. Tá bom? Vamos baixar. Pressão boa pra caralho. Boa pra caralho, perde pressão, né? A gente consegue empurrar, tá conseguindo empurrar a nossa última linha dele, de Lucas e André aqui em cima. A gente tá conseguindo, não deu, a gente já para a jogada, que eles querem isso. Tensão pra caralho na bola parada. Tensão pra caralho, a gente não dá besta na bola parada. E no mais é, baixa um pouquinho que a gente joga, que a gente consegue fazer o... Continua pressionando, continua em cima dos caras, e vai ser o nosso gol, rapaziada. Sim. Vamos lá. Vamos ver essa parte do tempo também. É isso aí. Rapaziada, 45 minutos. Bora! Bora! Junta aqui. Bora, valeu, pena, rapaziada. O que aconteceu nesse primeiro tempo, muito normal de acontecer, mano. Pô, a gente tá ansioso pra conseguir a vitória logo. Pô, o time dos caras tá marcando forte a gente, tá querendo atrapalhar. O juiz, pô, é complicado, tá tudo. Irmão, mas agora, 45 já cresce uma bola, rapaziada. Pô, forte. É nosso jogo, rapaziada. A vida é agora. Já foi aceitado, já estamos no jogo. É isso aí. Fazer acontecer agora, rapaziada.
glória a Deus, Deus é fiel. Bom, valeu, velho. Valeu, meu. Eu não falei ainda aqui. Bora. Boa voz, uma vez, boa. Tibia, tibia, bora. Tirou, tibia. Fala pros caras, ele concentrou. Ah, tá louco, velho. Não tinha erro, concentramos juntos, não tinha erro. Dá assistência, que gol, faz uma vez. Passe do Gordial, meu dinossauro. Tem que respeitar esse cara. Joga muito. Não tem pra ninguém, o André joga muito. Como é que é ouvir 50 mil gritando seu nome? Ah, muito feliz, cara. Na liga, uma emoção muito grande. A torcida gritando nosso nome, né? Estou muito feliz. Um ano maravilhoso. Apesar de não ter começado muito bem, mas graças a Deus terminei com o pé direito aí. Mais quatro joguinhos para nós no ano para nós jogar. Libertadores, irmão, não importa que fase. Libertadores, difícil pra caramba para conquistar, tem que valorizar. Em nome da nossa comissão técnica, com todos aí que passaram mais esse período junto com vocês aí, agradecer mesmo por tudo, pela paciência, pela parceria, pela amizade. Resolvemos muitas coisas juntos e sempre foi assim, olho no olho, não teve sacanagem com ninguém e eu aprendo com vocês a cada dia. Vocês são humanos pra caramba, eu tenho o maior orgulho de ter trabalhado com vocês mais esse período. Obrigado mesmo por tudo, a entrega hoje absoluta. Vocês têm que comemorar mesmo. Porque se você não ganhar essa partida hoje, a gente ia ficar para trás. Aí sim a gente ia ficar triste. Aí a gente ia estar triste aqui para caralho, com os caras tudo atrás ganhando. Né? Então vocês comemoram que partida vocês fizeram. Que mobilização vocês fizeram. A gente dá um exemplo rápido assim do Abel. Abel no treino ele já chegou. Abel tinha mil motivos, né, para ter alguma situação diferente. O primeiro treino lá do pré-treino do Marquinhos, tá ele dando carrinho, eu falei, porra, tá no jogo. E aí o esperou a chance, a oportunidade que teve. A gente sabia que tinha alguma coisa pra você, cara, legal. Entrou e deu tudo, deu o máximo, como todos aqui falando. Quando a gente chegou aqui, a gente viu esse recheio cheio, rapaziada. Pô, a gente fala muito do nosso torcedor, legal, muito maneiro. Feliz demais o que eles fizeram. O que vocês fizeram para eles estarem aqui? Mas o melhor foi o que o presidente falou aqui, ó. Foi aqui, ó. Olha aqui quanta gente aqui. Tá por vocês, pela amizade, pela parceria. Que a gente permaneça assim, rapaziada. Firme, forte. Tem coisa legal pra caralho pra gente. Tá? Obrigado por tudo e vamos curtir essas férias.